Obrigada. Professor, boa tarde. Você pode me explicar por que estava abraçando aquele sujeito? Você não disse que eram apenas amigos? Me responde, Teresa. Está me machucando, professor. O que é isso? Você me disse que não tinha namorado. Mas está zangado por quê? Eu não estou entendendo nada. Você sabe que eu não quero distração, e muito menos agora que está prestes a se formar. Arthur, fica calmo. O que houve? É que o seu irmão acha que eu não fiz a minha parte no acordo. Acontece que tudo que eu fiz foi dar parabéns pro vizinho, porque hoje é o aniversário dele. Me perdoa, Teresa. Eu estava alterado com outra coisa e quando vi você abraçada com aquele rapaz, eu pensei que... Professor, eu não entendo. Eu nunca dei motivos para duvidar de mim. Além disso, eu não posso admitir que ninguém me trate mal. Nem mesmo o senhor.